Quem será? Parabéns a você.
Tira logo a foto. Uma boa ideia. 51. É agora, mano.
tirar aqui? Nada, deixa eu tirar aqui. Eu vou tirar aqui. Aí, aí é. Cadê os pais delas? Estão lá fora. Devia comer chanão. Comer chanão, meu povo. Kailin tá com vontade de brigadeiro. Tá, Kailin? Pierre, dá licença, Pierre. Pai. Agora já deixa que ela vai descer bolo. Barro, tu não tirou nem uma foto mais dela, ó. Entendeu? Ela não quer, ela não quer. Tirar uma foto dela, não quer. Fica nos pratos. Tira a foto. Entregando. Já fiquei. Já voltei. Estamos atrasados. Não perdemos nenhum. Que festa, filho. Vai, filho. Tá no prato, lá. Vai, ó. Thank you.
Yeah.